Hi guys, it's Blackouts and Dracons here, and today we are trying out the new house party app in Fortnite while playing some Summer Splash Parkour. I also wanted to give Epic a shout out for supporting players and making this possible. So we both have 50 minutes to see who can make it furthest. Let's do this. Ai. Que isso aqui, cara? Tem um laser. Como assim, cara? Sai, laser, ai, sai, laser. Velho. Oh, não. Cannot use it to go forward. Tá aqui, cara. Boa. I'm dead. Cara, esse aqui é impossível, literalmente impossível. Como que eu vou cair em cima disso, mano? Como que eu vou cair em cima disso? Nossa. Nossa. Ai, caramba. Ah, peguei a mãe. Agora eu entendi isso aqui. Ah. Nossa. Faz sentido, meu parceiro. Ah, tá de brincadeira. Faz sentido, meu parceiro. Entendeu, entendeu, entendeu. Não pula. Ah, boneca, vamos, pula aí, cara. Aí não, meu parceiro. Aí não, meu parceiro. Como que esses caras conseguem fazer isso, velho? Meu. Não, não, não. Esse é impossível. Literalmente. Não tem como fazer isso aqui. Não pula. Não, não, não é possível isso, velho. Não, não tem como. Na moral, meu Deus não. Do céu, mano. Ó! Oh. Um detalhe. Ai, não! Nice. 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 Vai, bonequinha.
Nice. Nice. Ai, não. Ai, boa. Aí. Ah não, velho, esse aqui não dá, velho. Mas... Ai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Não. Isso. Boa. Tá aqui. Pegar um balo daqui. Ah, tá. Ah, consegui, velho. Let's go. Vixe Maria. GG. Eu vou embora. Para longe, mano. Que coisa difícil, velho. Pelo amor de Deus, mano. Mais fácil matar um botzinho na arena, cara. Então é isso, rapaziada. Acabou o Death Runzinho aqui. Eu acabei ganhando e ele terminou uns 10, 20 segundos depois. Foi bem parelho mesmo. E, mano, é um bagulho que eu não tô acostumado a jogar, então achei bem difícil. Eu acho que o DK também, imagino que também não jogue nem um pouco disso. Eu nunca tinha jogado antes. Na primeira vez que eu joguei Death Run, cara, tipo, é a coisa mais difícil que eu já vi na minha vida em questão de Fortnite. Eu acho que é muito mais tranquilo você jogar uma arena do que jogar qualquer outra coisa do que um Deathrun, cara. Isso é um quebra-cabeça louco. E esse Deathrun ainda nem era tão difícil assim. Tem uns que é, tipo, impossível, é. Mas pelo menos deu pra dar uma brincadinha, rapaziada. Conseguimos terminar aí. Importante que a gente conseguiu terminar antes do prazo, porque a gente teve prazo de 15 minutos pra terminar. Então a gente conseguiu terminar antes do prazo. Thank you guys for watching. And make sure you guys check out the House Party app. And thank you to ATT for presenting this video.